Olá, amigos da Rocar, eu vou trazer novidades para essa super moto da Kawasaki, a Z800. Realmente a moto ficou muito bonita e com os nossos acessórios ficou ainda mais. Eu vou mostrar para vocês. Primeiramente, pezinho de guidão, que é um acessório que é praticamente universal para várias motos, tá? Além dele estabilizar mais o guidão da moto em altas velocidades, principalmente é um charme que dá mais na moto, né? Fica bem mais bacana. Depois, seguindo para essa linha, temos o slider. O slider já é um produto realmente muito útil para a moto, que é para proteger a moto em caso de quedas e tombos. Esse é um modelo de alumínio, tá? Com corpo de fibra de carbono. Internamente ele tem um sistema de amortecimento. Então realmente é um acessório extremamente útil para a sua moto, para caso você cair, você não vai ralar a moto, não vai pegar no motor, enfim, vai diminuir bastante o prejuízo aí no caso de uma queda, tá? Seguindo depois aqui na parte de trás, nós temos esse suporte de placa, que ficou realmente muito bonito para ela. Ele é feito de aço carbono, com adesivo fibra de carbono para dar aí um acabamento. E uma vantagem é que ele pode ter regulagem da placa, tá? Através desses parafusos, você consegue regular a placa para ficar na posição que você mais gosta. Nós temos também um outro pezinho um slider de balança. Isso é um produto que é principalmente utilizado para cavaletes traseiros, onde você tem suporte para pegada de slider de balança. Então colocou aqui, você ergue a moto. Também dá um charme a mais à moto e protege também a balança caso tenha alguma queda. E, logicamente não poderia faltar o escape esportivo Coyote, que é a nossa linha campeã de vendas. A gente desenvolveu para essa moto o Coyote 5, que é esse modelo que está aqui. É a ponteira com um acoplamento inteiro de aço inox, tá? Então realmente é uma peça que fica muito bacana e o ronco fica maravilhoso. Por falar em ronco, vamos lá fora escutar. Eu vou lá ver, aproveito para vocês, vamos escutar o ronco, tá? Percebe tanto que ficou maravilhoso. Então é isso aí, gente. Se quer conhecer mais a nossa linha de produtos, acessar o site www.rocar.com.br. Obrigado.